seguir na frente mesmo para acessar a batalha crítica. Só um momentinho antes de eu ativar a batalha crítica. Se não tem nada por aqui. É aqui embaixo. Olha, tocar no sinal de invocação. Opa, Do Solera. invoca. Ótimo, invoca. Vamos invocar o Cavaleiro Solera aqui pra nos ajudar. Ah, tem uma alma aqui. Besta pesada, seta pesada. Pronto, invocado. Tem que esperar eles se virarem. Vamos lá? Agora ficou muito mais fácil. Posso cortar a animação? Pode cortar. Engraçado que tá praticamente sem delay aqui o vídeo. Aperta Start pra Você cortar options. dá não. Círculo. Nada, círculo, X, nada. Cortou. Saiu daqui. Nossa, uma batalha cara, essa cooperativa.